papiloscopista 2018. Julgue o item a seguir quanto à correção gramatical e à coerência e à coesão textual. Nos casos de cadáveres de vítimas carbonizadas podem não mais haver impressões digitais. Item errado. No contexto da questão, o verbo haver Possui sentido de existir, é impessoal, não pode ir para o plural. O verbo auxiliar que forma a locução verbal com existir também não pode ir para o plural. Pode não mais haver impressões digitais. Podem não mais existir impressões digitais.